Olá, boa tarde. Olá, muito boa tarde. A chuva não para e o número de municípios afetados pelas chuvas vem crescendo. Até este momento são 36 cidades afetadas com mais de 3 mil desalojados. Os abrigos públicos já estão recebendo 684 pessoas. Os municípios mais atingidos são Frederico Westphalen, Cachoeira do Sul, Riozinho, Rolante e Esteio. Na região metropolitana de Porto Alegre, a situação é de alerta e monitoramento, pois a previsão de chuva se mantém para os próximos dias. Em Esteio, a prefeitura contabiliza 600 desabrigados e 1.500 desalojados. O bairro Primavera foi um dos mais afetados. É possível ver diversas casas submersas. O município decretou situação de emergência na tarde de terça. Segundo a prefeitura, Esteio passa pela maior enchente de sua história. Em 36 horas, choveu 200 milímetros, mais do que o esperado para todo mês. Neste abrigo improvisado na igreja Rita de Cássia, estão 68 pessoas que tiveram suas casas tomadas pela água. Aí ficou meio metro de água dentro de casa. Consegui só a geladeira e a máquina salvar. O resto foi tudo. Ah, ficou tudo embaixo d'água. Molhou o colchão, tudo, as coisas, as geladeiras, as coisas, tudo molhou. A prefeitura tem enviado alimentos e a população, por meio de doações, está dando suporte para os desabrigados. Muitas roupas foram enviadas para o abrigo. É, graças a Deus a comunidade está se movimentando bastante, né? A Secretaria de Assistência Social fez um bom trabalho também, né? Hoje à tarde, recolheu bastante, arrecadou bastante. Alimentações também, está vindo bastante. Enfim, a comunidade está se ajudando muito também. Para ajudar, a população pode enviar comida, água, agasalhos, produtos de limpeza e higiene pessoal. Os pontos de recebimento são a Casa de Cultura, na rua Padre Felipe, 900, e o Ginásio Municipal, na rua 24 de agosto, 379. Em São Leopoldo, a prefeitura recolheu em 5 bairros afetados pelas cheias 25 toneladas de lixo, apontado como uma das causas dos alagamentos. A Defesa Civil acompanha 24 horas o nível do Rio dos Sinos. O volume das águas sobe 2 centímetros por hora. Conforme a Secretaria de Desenvolvimento Social, o ginásio municipal está preparado para acolher as famílias. Ele vai haver uma subida nesse momento, mas nós estamos com a estrutura aqui, né, já para guardando, né, alguma, tiver ter alguma remoção dessas famílias para trazer, nós já estamos todos preparados para atender e receber essas famílias aqui. Por enquanto, o ginásio está alojando 5 famílias. Éder veio com a mulher e os 4 filhos. Tivemos que levantar os móveis e está meia cintura d'água para poder sair para a rua. Não tem condições de estar lá, né? Sandra nunca tinha passado por uma situação assim e ainda está assustada com o que ocorreu. É a primeira situação, até tomei em choque, coisa porque foi tudo muito, muito rápido, assim. Não esperávamos assim essa chorrada de água. No bairro Vicentina, não há luz. As ruas estão no escuro e alguns moradores não quiseram deixar suas casas. Enquanto a gente estiver lá dentro, né? E sair para fora, agora é obrigado a pedir arrumar um abrigo, né? Mas estamos lutando. As doações para as famílias atingidas pelos alagamentos podem ser encaminhadas ao ginásio municipal na Avenida Dom João Becker, 313. Os itens mais necessários no momento são colchões, cobertores, roupas e calçados. Bom, ainda nessa edição você vai ver mais informações sobre a situação na cidade de Esteio. Em Porto Alegre, são registrados alguns pontos de alagamento. A situação é mais complicada na região norte, onde um barranco chegou a desmoronar no bairro São José, obrigando a IPTC a interditar o local. Mas outras áreas também preocupam. Perto do centro da capital, o arroio Dilúvio sobe e já alcançou a vegetação próxima. A água se acumulou perto da Arena do Grêmio, na saída de Porto Alegre para o litoral. A previsão é de que a chuva continue até a noite, inclusive com queda gradativa nas temperaturas. A chuva perdeu força, mas a Defesa Civil alerta para o aumento no nível dos rios. Na capital, os moradores da região das Ilhas do Guaíba
podem ser atingidos pela cheia dos rios Jacuí, Taquari, Caí, Sinos e Gravataí, que desembocam no delta do Jacuí. Diego cresceu na beira do rio e sabe bem o que acontece quando a água sobe. Eu vi gente perder tudo. Porque a água tinha destruído a casa. Destruído tudo, tudo. Parede tinha rachado, móvel tinha sido destruído, roupa tinha perdido na água. A água traz lodo, traz cobra, traz tudo para dentro de casa. A última cheia foi em 2013. Agora, a região das ilhas está novamente em alerta para o risco de enchente. O mais importante para nós é o que cai na cabeceira do rio. E realmente está chovendo bastante lá para cima. Essa chuva, quando começar a chegar nas ilhas, e se coincidir com o vento sul represando, então a capacidade do rio de escorrer, ele vai começar a represar. E a previsão do Metroclima é de que o vento sul continue até sexta-feira. O nível do Guaíba não para de subir. Aqui na Ilha da Pintada, aumentou em 20 centímetros, como mostra essa régua, que agora está em 1,60 m. O risco de inundações, segundo a Defesa Civil, começa quando a água atingir este patamar de 2,05 m. As autoridades monitoram a situação e as lideranças comunitárias já definiram quais serão os abrigos em caso de cheia. Se preparam também para garantir a segurança dos ribeirinhos. Em cada ilha tem seus líderes comunitários, né? E aí então já começa a programação, quem tem que sair, quem tem que... E tem os que ficam, né? Então quem tem que sair já vai vendo mais ou menos roupa, o que tem que levar para poder ir para o abrigo, né? Só que por medo de furtos, a maioria dos moradores prefere permanecer em casa até o limite. Bate dentro de casa mesmo, nem é na porta. É que para quem mora às margens do Guaíba, as cheias não são novidade. É a natureza da pessoal da ilha e do pescador. Ele não sai do habitat natural dele porque ele tem que preservar aquilo ali. Se a água encher, ele levanta os móveis. Se baixava, ele larga de novo no chão e assim tá. Se tu morar em ilha, tu não pode ter medo de enchente. O tempo continua instável em algumas regiões do estado nesta quarta-feira. É o caso da região metropolitana de Porto Alegre. A capital vai ter chuvas isoladas e máxima de 17 graus. Possibilidade de pancadas também em Guaíba, máxima de 15. No litoral norte, tempo fechado e chuvoso. Faz 16 graus em Tramandaí. Aprovada a LDO, que limita em 3% a correção de salários do funcionalismo estadual no ano que vem. O projeto de lei do Executivo teve apoio de 31 deputados e foi rejeitado por 19. A sessão que congelou os salários nos três poderes, além do Ministério Público e Defensoria do Estado, foi tensa. As galerias ficaram lotadas de servidores públicos. Muito barulho e nenhum resultado. O projeto de lei de diretrizes orçamentárias para 2016 enviado pelo governo foi aprovado na íntegra. A base aliada derrubou todas as emendas propostas, algumas garantindo pelo menos a reposição da inflação nos salários. Os 3% contidos na lei dizem respeito ao pagamento de promoções dos funcionários efetivos, o chamado crescimento vegetativo da folha. Já as despesas de custeio e os investimentos vão receber o mesmo percentual destinado para este ano. Agora a lei vai voltar para a Casa Civil. O governador José Ivo Sartori tem 15 dias para sancionar o projeto. Uma reunião entre o ministro da Saúde, Arthur Chiouro, e o governador José Ivo Sartori discutiu ontem em Brasília programas para ampliar o apoio do governo federal ao Estado. De acordo com o secretário da Saúde, gaúcho, João Gabardo, que também participou da reunião, chega a 144 milhões de reais, o valor que será pago a hospitais e municípios a partir desta quarta-feira, referente ao mês de junho. Hoje à tarde, o governador Sartori recebe a nova diretoria da FAMURS, que vai levar propostas que evitem mais ações das prefeituras na Justiça. Pela manhã, uma assembleia reuniu prefeitos de mais de 20 municípios para tentar fechar um acordo. O atraso no repasse de recursos para hospitais e programas de saúde dos municípios soma 295 milhões de reais. Porto Alegre conseguiu ontem uma liminar do Tribunal de Justiça para o pagamento integral dos repasses pelo Estado, assim como Canoas já tinha garantido. O que nós estamos pedindo é que os recursos que estão pactuados, eles sejam pagos. A Lei Complementar 141, que foi aprovada em janeiro de 2012,
ela prevê esse repasse de forma regular e automática. E é exatamente isso que nós queremos. Se houver necessidade de redução de serviços, isso tem que ser debatido com a sociedade. Os prefeitos de 12 municípios da fronteira oeste pediram que a FAMURS apresente uma ação coletiva na justiça para garantir o repasse a todos os municípios. Nós estamos já no limite dos nossos esforços e comprometimentos da receita. Quer dizer, em breve, e já está ocorrendo, os serviços vão paralisar. Mas a proposta da FAMURS é primeiro o diálogo e a construção. Para isso, apresenta hoje um encontro com o governador Sartori, propostas concretas para ajudar a levantar recursos para o Estado e destiná-los à saúde dos municípios. Entre elas, duas questões federais. A primeira é uma mobilização para destravar a liminar que tranca a lei dos royalties do petróleo. E a segunda é a regulamentação do indexador da dívida dos Estados com a União. Mas a principal proposta da FAMURS diz respeito a um projeto que deve ser enviado pelo governo de Sartori ainda no mês de agosto à Assembleia Legislativa e que quer aumentar o percentual dos saques dos depósitos judiciais. Hoje eles são sacados em torno de 85%. Tem uma proposta em curso para que seja ampliado para 95%, o que nós somos favoráveis. É necessário, porque o Estado precisa deste recurso para poder atender o Estado do Rio Grande do Sul. E uma parte dele, seria 5%, seria para saldar essas dívidas atuais e garantir os pagamentos futuros deste ano e dos próximos anos. Só a parte solicitada dos depósitos judiciais poderia representar R$500 milhões a mais por mês para os municípios. A greve no INSS completou uma semana e os trabalhadores não têm previsão de retorno. A negociação segue em Brasília e os sindicatos organizam uma grande marcha para a próxima terça-feira na capital federal. Hoje pela manhã, não havia manifestações em frente às agências de Porto Alegre. Na maior agência do centro, o atendimento é parcial. Na unidade, rua Júlio Bocácio, somente agendamentos de pedidos de aposentadoria e pensão estão sendo atendidos. Já na entrada pela Avenida Bento Gonçalves, perícias, auxílio maternidade e encaminhamentos de auxílio doença estavam sendo apresentados normalmente. Agora vamos continuar falando sobre saúde, assim como as mulheres, os homens, com o passar da idade, apresentam mudanças no organismo. É a chamada andropausa, como hoje é comemorado o Dia do Homem. Trouxemos ao canal aberto o Renan Desimon Cabral, andrologista e urologista, e vai nos esclarecer essa fase da vida masculina. Boa tarde, Renan. Boa tarde. Bom, primeiramente, o que é a andropausa? Bom, a andropausa é um distúrbio muito comum entre os homens, ainda muito pouco conhecido, que tem a ver com a perda ou a diminuição da produção de hormônios, a testosterona, basicamente. A andropausa é um nome muito utilizado, mas ele dá a falsa ideia de que o homem para a produção, assim como a mulher tem a menopausa, né, em que ela para de produzir os hormônios femininos, mas no homem é um pouco diferente. Ele tem uma diminuição da produção, que é gradual, progressiva, a partir dos 40, 45 anos, mas não ocorre em todos os homens, em uma parcela deles, diferente da mulher, que ocorre em todas as mulheres. Né? Ah, sim. E a partir de que idade já se manifesta? Pode, a partir dos 40 anos já surgir. O mais comum é a partir dos 50 anos, com o pico entre os 60 e os 80 anos, mas a partir dos 40 a gente consegue já perceber alguns pacientes com esse distúrbio, né? Sim. Na produção. E os sintomas? Quais são os sintomas? Sintomas são vários. A testosterona é um hormônio que atinge, que funciona em vários órgãos, ossos, musculatura, cérebro, gordura. Então, os sintomas são variados. Os mais comuns são a diminuição do desejo sexual, do libido, diminuição da força e da massa muscular, pode ocorrer perda de pelos das pernas, aumento da gordura abdominal, da barriga de cerveja famosa. A pessoa pode começar a desenvolver cansaço, sonolência excessiva, aquele homem que depois do almoço começa a ter mais sono do que costumava ter, distúrbios do sono também durante a noite, ronco, muito comum, falta de atenção, apatia, às vezes é um sintoma que pode parecer muito com a depressão, pode confundir com depressão, então são vários sintomas que têm a ver com a testosterona. Pode causar infertilidade? Pode causar infertilidade, não é tão comum. A parte sexual que mais é atingida é basicamente o desejo
E a ereção? A ereção também pode ter diminuição da quantidade e da qualidade das ereções. Bom, e a questão, existe tratamento? De que forma as pessoas... Existe tratamento. O tratamento é basicamente a reposição de hormônios, que pode ser tanto de maneira injetável, com injeções, ou a partir de substâncias aplicadas na pele. Mas é basicamente a reposição de hormônio, com... o mais comum é feito com injeções. Né? A qualidade de vida, nesse caso... É a mesma pessoa. Melhora muito depois com o tratamento. Isso tem pessoas que mudam da água para o vinho. O tratamento funciona muito bem, quando bem indicado, né? Quando a pessoa tem realmente a diminuição de testosterona bem avaliada e demonstrada em exames, além de sintomas associados. E a reposição faz muita diferença na vida. A pessoa realmente tem uma melhora muito significativa na qualidade, na disposição para trabalhar, na qualidade de vida, enfim. Bom, e esse caso, esse tratamento hormonal, ele pode, por exemplo, causar câncer na próstata? Isso é um assunto bem, bem controverso. Tem algumas pesquisas mais recentes que mostram que, na verdade, a testosterona, tanto aplicada quanto a própria testosterona do organismo, ela não tem relação direta com a causa do câncer de próstata. Inclusive, já tem algumas pesquisas mostrando que paciente com câncer de próstata pode, dentro de um controle bem rígido, fazer reposição de hormônios. Então, não é a contraindicação formal, mas tem que ter muita cautela. Bom, no momento que o homem ele sente esses sintomas, ele tem que procurar um urologista, um andrologista. Geralmente, a dificuldade do homem procurar esse... Exatamente. Isso é uma das grandes diferenças do homem para a mulher, em termos de sobrevida, né? É que o homem vai muito menos ao médico, procura muito menos do que a mulher. E isso talvez explique a mortalidade maior, a longevidade maior da mulher, né? Mas o tratamento pode ser feito tanto pelo urologista, até o endocrinologista pode fazer também. A questão toda é que muitas vezes o sintoma, como é um sintoma muito vago, muito específico... Justamente, é um sintoma vago, não é bem específico mesmo. A pessoa não desconfia, às vezes confunde com depressão, com cansaço, acaba não pensando nessa possibilidade, que é uma doença ainda pouco conhecida, né? Mas ela, no momento que a pessoa começa a perceber esse tipo de sintomas, desconfia de que possa ser... uma diminuição da produção de hormônios, tem que procurar um urologista, enfim, um endocrinologista e fazer a dosagem de testosterona, avaliação clínica, né, para tentar... Se identifica pelo testosterona, essa o diagnóstico é pelo exame laboratorial. A gente desconfia pelos sintomas, né, pela história clínica, mas o que vai definir se a pessoa tem realmente, se precisa fazer o tratamento, é o exame com baixa de testosterona, abaixo dos níveis normais, considerados normais. Muito bem, tomar cuidado. Os homens também. Exatamente, tem que pensar nisso. Tá certo. Renan Desimon Cabral, andrologista, urologista. Renan, muito obrigado pela gentileza. Eu que agradeço. Obrigado pela presença. Participação. Boa tarde. Obrigado. Obrigado. A quarta-feira vai ser chuvosa em Caxias do Sul, na Serra Gaúcha. Máxima de 16 graus. Passo Fundo, na região norte, deve ter chuvas fracas ao longo do dia. As temperaturas não sobem muito. Faz 13 graus à tarde. Assim como em Cruz Alta, no Noroeste, máxima de 13 e previsão de chuvas rápidas. Veja daqui a pouco. Passo Fundo tem 700 focos do mosquito da dengue. E em instantes, Ministério Público vai investigar denúncias de irregularidades no SAMU de Cachoeira do Sul. Sul, no centro do estado, vai ter chuvas isoladas ao longo da quarta-feira. Os termômetros marcam 14 graus. Em Santa Maria, a probabilidade de chuva é menor. O sol aparece entre nuvens e a máxima chega aos 14. Temperatura de 14 graus e tempo parcialmente nublado também em Cachoeira do Sul.
O Rio Grande do Sul já teve 7 casos notificados de dengue em julho, porém nenhum deles chegou a ser confirmado, segundo a Secretaria Estadual da Saúde. Ao todo, neste ano, o estado teve 3.400 casos suspeitos, sendo 1.200 confirmados. Em Passo Fundo, no Planalto Médio, há um registro de aumento nos focos do mosquito que transmite a dengue. Já são quase 700. Um caso de dengue na região já foi confirmado e existem outros 44 suspeitos. A reportagem da UPF-TV. No bairro Zaque foi iniciado um novo ciclo de trabalho de controle da dengue. Os agentes passam de casa em casa. A intenção é vistoriar 100% das residências, orientando a população quanto aos cuidados em relação à dengue e eliminação dos criadouros, ou água parada, que favorece a proliferação das larvas e do mosquito. Então a gente, eu procuro fazer isso aí. Se tiver alguma coisa que eu vou ocupar, botar terra. Se eu cuidar e o outro cuidar, não vai ter. Se eu não cuidar, vai ter e vai prejudicar a mim e o vizinho. O ciclo de visita dos agentes nos imóveis é de 2 em 2 meses, de acordo com o Programa Nacional de Controle da Dengue. Não existe mais aquela água de chuva que tu guarde para um dia, dois. Infelizmente, não dá mais. Não dá mais para coletar água em caixa d'água que é ser coletado de calha. Qualquer coisa, qualquer recipiente que acumule água da chuva nos atrapalha bastante. Então choveu, viu que choveu 2, 3 dias, pega e dá uma viradinha que já auxilia. E nos deixar trabalhar, entrar, porque nada mais é nós olhar o pátio, não vamos multar, não vamos fazer nada de errado, a não ser conscientizar, né? Os agentes explicam que o inverno é uma estação de muita chuva e há um aumento no acúmulo de água e formação de criadouro. Por isso é importante a conscientização da população, eliminando a água parada. A situação de Passo Fundo é de alerta. Então o frio favorece, contribui com o trabalho da dengue e no controle da dengue, pela questão de que no frio as larvas têm maior dificuldade de se proliferarem. Mas isso não quer dizer que a população deva relaxar em nenhum momento quanto aos cuidados nos criadouros e na eliminação da água parada. Quem apresentar algum sintoma de dengue deve procurar atendimento médico. Geralmente os sintomas aparecem depois do terceiro dia da picada pelo mosquito. A dengue é transmitida pelo Aedes aegypti, que nós temos mais de 500 focos no município, e a febre chikungunya também é transmitida pelo Aedes aegypti. E o Aedes albopictus, que também nós temos mais de 150 focos do município, transmite a febre chikungunya. Os sintomas são os mesmos, ou seja, febre alta de 38, 39 graus, dores musculares intensas, dores de cabeça, falta de apetite, náuseas. O Ministério Público abriu um inquérito para investigar denúncias de funcionários do SAMU de Cachoeira do Sul, na região central do estado, que apontam a precariedade do serviço prestado. Entre os problemas apontados estão a escassez de médicos e ambulâncias paradas por falta de manutenção. A Promotoria de Justiça deve decidir nos próximos dias qual encaminhamento deverá ser dado. A reportagem é da TV Cachoeira. Segundo a promotora de justiça, Débora Becker, é necessário conhecer a situação de modo detalhado para então optar pelo termo de ajustamento de conduta ou uma ação exigindo providências por parte do município. Hoje o que se tem é um expediente que tramita aqui apurando essas denúncias para que se analise qual é a medida, o que deve ser feito, o que pode ser feito, o que precisa ser feito, tanto do ponto de vista emergencial, quanto do ponto de vista de um projeto de longo prazo. O documento assinado pelos funcionários relata a falta de médicos, escassez de funcionários e o sucateamento das ambulâncias. Mas, segundo a diretora-geral da Secretaria Municipal de Saúde, a situação precária não é o que impede o atendimento. No momento, a gente não tem o profissional que é essencial para a SAMU avançada, que seria o médico. Nós tivemos um concurso público há pouco tempo, a gente está esperando a homologação desse concurso, que alguns profissionais médicos foram inscritos e aprovados, para então a gente poder completar a equipe e aí colocar as duas ambulâncias em funcionamento. Segundo a assessoria de imprensa da Prefeitura, R$1.200.000 é o total da verba da manutenção que o governo do estado não repassou para a Cachoeira do Sul. O problema continua sem data para terminar. Tudo vai depender de qual vai ser a solução. Se houver um consenso, se houver a possibilidade de um município resolver isso por conta, né, com um aporte de recursos, enfim, com algum programa, essa solução tem
né, tem um determinado prazo. Se for necessário o ajuizamento de uma ação, o prazo vai ser diferente, ainda não se sabe, como eu te disse. Né, aguardamos as informações ainda dessa fase bem inicial de apuração. A Unijuí deve entrar com um recurso após o Ministério da Educação anunciar a Faculdade Estácio do Rio de Janeiro para implementar o curso de medicina em Ijuí. Bom, o reitor da instituição comunitária do município da região noroeste viajou para Brasília para tentar reverter a decisão. E a reportagem é da TV Ijuí. De acordo com a reitoria, o Ministério da Educação não seguiu os critérios que constavam no edital para avaliar a Unijuí. Por isso, a universidade deverá discutir a questão com o MEC enquanto houver instância. Durante a sua fala, o reitor destacou que quem mais será prejudicada com a permanência da decisão é a comunidade. O drama e o despautério dessa situação está muito mais vinculado ao projeto da sociedade. A Unijuí, ela vai continuar. Ela tem um conjunto de cursos, ela está muito bem avaliada, inclusive a melhor avaliada que é essa outra instituição que se coloca aqui, e ela vai continuar, sempre teve o apoio dessa comunidade. Mas a sociedade perde, a sociedade tem uma grande derrota em termos de perspectiva de desenvolvimento. O que nós temos que nos perguntar é: esse modelo de sociedade, de futuro que nós queremos para os nossos filhos, é esse tipo de modelo de sociedade que vai permitir que uma cidade a 420 quilômetros, uma região oeste do Rio Grande do Sul, extremamente fragilizada, consiga reverter e se desenvolver a partir das forças locais? Acho que não é essa a opção, caso não consigamos reverter esse processo. O assunto agora é saúde animal. A Secretaria da Agricultura registrou em junho o primeiro caso de mormo no Rio Grande do Sul. Trata-se de uma doença infecciosa causada por uma bactéria que provoca febre e úlceras, mais frequentemente em cavalos. A enfermidade foi identificada no município de Rolante, no Vale do Paranhana. Para evitar a disseminação da doença, o Departamento de Defesa Agropecuária adotou medidas sanitárias recomendadas pelo Ministério da Agricultura. Caroline Bondan, veterinária do Hospital da UBRA, Hospital Veterinário da UBRA, boa tarde. Bom, é uma doença que causa muita apreensão, não é mesmo? Nos criadores de cavalos, principalmente. Sim, é uma doença que preocupa a gente bastante, em função de ser uma zoonose transmitir para as pessoas e pelos animais terem que ser sacrificados se estiverem positivos para a doença. Então, é uma doença que também pode ser contraída por outros mamíferos, como gatos, cães e também os humanos. É mais comum em cavalos, mas ainda já tem alguns relatos de gatos e cães com a doença. Mas o que preocupa mesmo é os equinos, muares e assinos. Quais são os sinais clínicos? Os sinais clínicos da doença, então, podem ser agudos ou crônicos, ou animais, então, que também são assintomáticos. Eles transmitem a doença, porém, não têm sinais clínicos. Os sinais agudos, então, vão ser febre, úlceras nasais com uma secreção purulenta. Pode ter ainda abscessos pulmonares, apatia, o animal acaba não comendo direito. E em casos mais crônicos, o animal acaba perdendo peso, E não comendo direito. E a gente acaba não desconfiando que seja uma doença tão perigosa como é o mormo, em casos mais crônicos. E quais são as formas de contágio? As formas de contágio, então, vão ser por secreção nasal. Então, a gente pode inalar essas secreções. Por via digestiva também, um coxo contaminado, outro cavalo acaba bebendo água ou comendo nesse coxo contaminado e pode se vir a contaminar, ou então até mesmo por feridas na pele, também pode, o contato pode ser transmitido por feridas, então. E como é feito o diagnóstico? O diagnóstico do mormo, então, um veterinário deve ir à propriedade, ou o animal deve ser encaminhado ao hospital. A gente coleta em torno de 4 ml de sangue da veia jugular, envia para um laboratório, que hoje a gente não tem ainda laboratórios no Rio Grande do Sul, que façam um diagnóstico de mormo. Então, a gente envia geralmente para São Paulo, Rio de Janeiro. Uma parte do sangue, que é o soro, eles vão fazer um teste que o nome é fixação de complemento, e aí vai dar se o animal é positivo ou negativo. Se o animal for positivo, ainda tem um segundo teste que pode ser feito, que é o teste da maleína, que se injeta
a maleína na pálpebra do animal, se houver uma reação inflamatória, um inchaço, aumento de volume, se confirma mesmo que o animal é positivo para mormo. Bom, e confirmada a doença, então como é feito o tratamento? Não existe tratamento para o mormo, na verdade a gente não pode tratar o mormo, o animal deve ser sacrificado em função de ser também uma zoonose e passar para os humanos. E também porque o animal acaba, a gente pode tratar, o animal não tem sinal clínico, mas fica portador da doença. Então, ele acaba eliminando a bactéria e transmitindo para outros animais. Então, devido a esse motivo, a gente não tem como fazer o tratamento então, desses animais. Então, é uma animais. Doença letal mesmo? Sim, os animais que são positivos para mormo, então, devem ser sacrificados. A gente tem que sempre o veterinário, então, avisar as secretarias, né? Da agricultura quando a gente tem um caso positivo para mormo. Bom, e é uma doença que pode atacar até o homem. Sim. E como que acontece, então, com o homem? Geralmente, agora, a gente tem tido alguns relatos de pessoas que trabalham no laboratório e têm contraído a doença. Assim mesmo, ainda é raro. Ou então, por contato com animais, né? Da mesma forma que os animais, por secreções, feridas na pele, o homem pode se contaminar. E daí o que é feito, então? No caso do homem, tem algum tratamento? Sim, daí são feitos tratamentos com antibióticos. Ah, ok. Bom, e o mormo pode deixar sequelas no caso dos homens, então? A gente não tem muitos relatos ainda de mormo em pessoas, né? Mas aí, acredito que para pessoas com tratamento com antibiótico, Já funciona. Ok, muito obrigada então, Caroline Bondan, veterinária do Hospital Veterinário da UBRA. Muito obrigada, boa tarde. Boa tarde. O dia começou com 5 graus em Uruguaiana, na fronteira oeste. O sol aparece na região e a máxima chega aos 16 graus. Tempo parcialmente nublado e máxima de 15 em São Borja. Mesma condição em Alegrete. Sol entre nuvens e máxima de 15 graus. Veja a seguir. Chuva segue causando danos em Esteio, na região metropolitana de Porto Alegre. Casal caxiense mora em uma casa inusitada. Conheça essa história no próximo bloco. Amanhecer em Bagé, na região da Campanha, 4 graus. A previsão é de predomínio de sol e máxima de 13 graus. Pelotas vai ter variação de nuvens. Os termômetros ficam na casa dos 14. Em Rio Grande também não deve chover. A mínima foi de 5 graus e a máxima chega aos 13. Em Novo Hamburgo, algumas das 400 famílias que tiveram que sair das casas por causa das chuvas voltaram às moradias. O cenário, no entanto, ainda é de muitas preocupações para a Defesa Civil no Vale dos Sinos e principalmente em Esteio. Em Novo Hamburgo, o nível da água no arroio da Vala da Palmeira baixou um pouco hoje pela manhã. Das 400 famílias desalojadas, algumas conseguiram voltar para suas casas. Está melhor. Ontem estava muito cheio, estava tudo alagado. Entrando aqui dentro do pátio, estava tudo cheio de água aqui. No sistema de proteção contra as cheias, as bombas não estavam dando conta do volume de água. Desde segunda-feira já choveu 198 milímetros em Novo Hamburgo. É quase o dobro do previsto para todo o mês.
Além disso, o lixo jogado nos arroios dificulta a operação das máquinas. Desde segunda-feira, a prefeitura já retirou 120 metros cúbicos de lixo do local. É mais de 20 caçambas de entulhos. Um milímetro de água quer dizer um litro por metro quadrado, ou seja, são milhares de litros de água, muito rapidamente encharcando os mananciais e chegando à casa de bombas. Então foi muita chuva. Segundo, tão importante quanto é isto e lamentável dizer, é o volume de lixo que ainda chega nas grades das casas de bomba. Bomba foi feita para transportar água, para tirar a água da bacia de acumulação e jogar até o rio. Quando chega lixo, o lixo tranca e faz uma obstrução na grade e o operador tem que desligar a bomba por um tempo enquanto remove o lixo. No município de Esteio, a situação é ainda mais grave. Cerca de 600 famílias tiveram que deixar suas casas. Alguns moradores conseguiram retornar hoje pela manhã. Mas esse retorno foi desolador. Eu estava na casa da minha cunhada, meu. Eu cheguei agora. Mas não esperava isso. Eu sabia que eu tinha perdido tudo, mas não assim, moça. Assim não. Ai, meu Deus do céu. Agora só pede saúde para Deus. Para mim começar tudo de novo. Quero tudo também, olha aí, ó. As roupinhas dela, que eu tô. É material escolar, é minha mochilinha dela. Não parece mais nada, acabou comigo. Seja a quinta vez que a gente tá passando essa situação aqui, todos os moradores aqui nessa rua. Então essa aqui foi a pior. Desde domingo já choveu 200 milímetros na cidade. A água invadiu a maioria das casas na Avenida Bento Gonçalves. A gente luta, briga, a gente paga os impostos, todo dia tá tudo desse jeito. Vocês vão ver minha casa, o estado que ela tá. Tá tudo estragado lá dentro. Eu quero que vocês vão lá dentro ver, tá tudo virado, eu perdi tudo, não tem mais nada lá. Na região do Vale do Caí, as fortes chuvas fizeram o rio Caí transbordar esta noite, ficando a 5,5 metros acima do nível normal. Em São Sebastião do Caí, a medição atingiu a marca de 12 metros e 49 centímetros. Em Montenegro, a previsão é de que o nível do rio siga subindo nas próximas horas. Acompanhe na reportagem da TV Cultura do Vale a situação do município na manhã de hoje. O rio Caí transbordou na madrugada de quarta-feira, atingindo alguns bairros da cidade, como o Ferroviário e o Industrial, por exemplo. A Defesa Civil estima uma enchente em pequenas proporções. Contudo, a previsão é de que a chuva continue ao decorrer do dia na região. Hora mais fraca, hora mais intensa, podendo intensificar a situação. Além da enchente, as chuvas em grande volume já resultaram em alagamentos em alguns pontos da cidade. No bairro Aeroclube, um arroio subiu e 10 famílias tiveram que deixar as casas. Devido à cheia do rio Caí, algumas ruas estão bloqueadas. A energia elétrica também foi desligada em alguns pontos do município. Com bairros no escuro, os moradores deixam as casas e buscam abrigo em residências de amigos e parentes. A Prefeitura Municipal está disponibilizando às pessoas que necessitam de abrigo o ginásio Azulão do Parque Centenário. Veículos da Defesa Civil e do Corpo de Bombeiros estão fazendo a remoção dos moradores que residem em áreas de risco. Vão para casa de familiares ou procurem suas prefeituras, a enchente ela traz tudo. Aquela água traz doença, traz animais peçonhentos, então são várias situações que pode se alavancar. Agora é o esporte aqui no canal aberto com o Farid Germano Filho. Boa tarde, Farid. Boa tarde, Marcelo. No canal aberto de hoje, boa tarde aos nossos telespectadores. No canal aberto desta quarta-feira nós vamos falar sobre tênis e a importante função do árbitro nesse esporte. Vamos destacar também as duas medalhas das atletas gaúchas no PAN, mas antes a gente vai conferir como vai ficar o trânsito hoje à noite
quando o Inter enfrenta o Tigres pela Libertadores da América. Confira. A EPTC, com seus 70 agentes, montou um esquema especial de trânsito e transporte para o jogo. A partir das 8 da noite, terá ônibus linha especial futebol saindo do Largo Glênio Pérez. Ao final do jogo, a Edivaldo Pereira Paiva, Avenida Beira-Rio, terá sentido único em direção ao centro. A Padre Cacique seguirá liberada ao trânsito nos dois sentidos de circulação. Saindo do trânsito no futebol de Inter e Tigres, indo para os Jogos Pan-Americanos. A judoca gaúcha Mayra Aguiar conquistou a prata nos Jogos Pan-Americanos de Toronto. A atleta da Sojipa perdeu na final para a americana Kyla Harrison. E a nadadora do Grêmio Náutico União, Graciele Herrmann, participou da equipe brasileira que conquistou o bronze no revezamento livre 4x100. Graciele vai em busca de outra medalha na sexta-feira, quando participa da prova dos 50 metros. Bom, nós conversamos agora com Nicolas Sanches, árbitro da Federação Internacional de Tênis. Não é pouca coisa, não. O homem é da Federação Internacional de Tênis. Nicolas, fala boa tarde, primeiramente. Fala pra gente como é que é a tua experiência como árbitro internacional. Bom, boa tarde, Fari. Boa tarde a todos. Bom, a minha experiência já vem de um longo tempo, né? Sou árbitro da Federação Internacional de Tênis há uns 15 anos. Essa experiência vem de torneios da ATP, né? Da Associação dos Tenistas Profissionais, que são os Futures e Challengers, né? Sim. É que o meu brevet me concede essa arbitragem, né? Temos aí no currículo Pan-Americano aqui do Rio, em 2007, os Challengers também, e Copa do Mundo do Tênis, que é a Taça Davis também aqui. Ah, Taça Davis. Isso, Taça Davis. Então, tu é árbitro de Copa também. Também, árbitro de Copa, né? A famosa Taça Davis, que é a Copa do Mundo do Tênis. E o Nicolas vai estar representando o Rio Grande do Sul na Olimpíada ano que vem? É, eu fui pré-selecionado já, né, pela Federação Internacional de Tênis. Agora, este ano, a gente fica arbitrando alguns torneios, né? E eles ficam nos monitorando e até o final do ano a gente vai ser... Eles vão dar resposta se a gente vai ser selecionado ou não, né? Ô, Nicolas, o tênis é um jogo muito rápido. Para o leigo, para aquele que não conhece o esporte, tu conta com auxiliares para colaborar na arbitragem? Isso, praticamente assim, ó, a nível da ATP, né, da Associação dos Tenistas Profissionais, tem um árbitro, um juiz de cadeira, que é chamado. Então, o juiz de cadeira? Isso. Nesses torneios Futures Challengers, não. Eu sou juiz de linha aí. Juiz de linha? Isso, eu fico cuidando uma determinada linha, né? Como é muito rápido, como tu acabaste de falar, ele tem o auxiliar, o juiz de cadeira tem auxiliando esses árbitros de linha, né? Que eles cantam a bola fora ou dentro, né? Mas o ponto final, quem diz sempre, é o árbitro de cadeira, né? O voleibol, ele já faz a utilização de tecnologia, né? O futebol se tentou, a linha do gol, né? A linha do gol na Copa do Mundo ano passado. Você é favorável à tecnologia também no tênis? Nós já utilizamos, né? Tipo, tem torneios que... Mas não são todos os torneios, não são, né? Todos, claro. É, tipo, a nível só de ATP, os grandes lá, na verdade, eles usam... na linha do saque, geralmente, já tem um sensor, né? Que é onde é a bola mais difícil, porque é a bola mais rápida, né? Tem tenistas que sacam a 200 e poucos quilômetros por hora, né? Loucura. A olho nu é um pouco difícil, né? Principalmente em piso de quadra rápida, que nós chamamos, não em saibro, né? Que não fica a marca. Já tem esse sensor. E aí tem o desafio, né? O tenista tem também o desafio de achar que ele tem certeza naquela bola e ele volta para ver no VT se ela foi boa ou fora, né? Mas com certeza acho muito bom e é bem-vindo, né? Para melhorar o espetáculo, né? Essa tecnologia, né? Orlando Luz é uma grande promessa? Muito, muito. Joga muito. Conheço ele desde pequenininho. Com certeza, logo, logo já vai estar aí... nos torneios principais aí em primeiro lugar, com certeza. Ele já anda já incomodando, né, os tenistas profissionais, né, porque ele é um menino ainda, né, tá com 17 anos ainda, né, mas com certeza logo logo a gente vai ver ele nos principais torneios aí. Tu, além de árbitro, tu também és professor de tênis,
basicamente no Teresópolis Tênis Clube. Isso, sou trabalho na área da educação física, sou formado em educação física, mais especificamente na área do tênis, né? Uhum. Do aula, mais a nível social, né? Para quem quer aprender, nada de competição. Sim, minha, recreação. Em função até dessa nossa arbitragem que a gente tem, né? Para não ter muito problema com daqui os torneios. Daqui a pouco tu tá treinando, isso, quem vai competir. Isso, daqui a pouco tem um aluno meu que tá jogando lá e eu tô arbitrando. Então, para não ter esse problema, eu trabalho só com nível de recreação, parte social, na verdade, isso. No Teresópolis Tênis Clube, isso. Nicolas, muito obrigado pela presença. O canal aberto está à disposição. Obrigado a todos. Obrigado. Das construções que melhor retrata a época da Revolução de 1923 aqui no Rio Grande do Sul, o Castelo de Pedras Altas, abrigou a família do político Joaquim Francisco de Assis Brasil. Uma das filhas dele, Cecília, escreveu um diário em que detalha a vida rural da época e os preparativos para o conflito entre os partidários de Assis Brasil e os de Borges de Medeiros. E esse é o tema do comentário do apresentador do programa Cantos do Sul da Terra, da FM Cultura, Demétrio Xavier. Então, Demétrio, esse livro, esse diário virou um livro, é isso mesmo? Virou, Lívia, virou um livro fundamental. Olha só que sabor um trecho assim. Estive muito tempo parada, admirando os lindos touros Devon há pouco chegados. São duas magníficas estampas. Demos uma volta a pé, de tarde, e as minhas companheiras tentaram convencer-me de que São Paulo ou Paris são melhores do que o Ibirapuitã. Quando for a esses lugares, saberei ao certo. Mas, por enquanto, agarro-me ao meu ideal. A vida do campo. Sou assim. E agora? Essa é a Cecília de Assis Brasil, absolutamente empapada, embebida do espírito do pai dela, do discurso do pai dela, Joaquim Francisco de Assis Brasil, aquele que queria toda a nobreza, todo o conhecimento, toda a inteligência, a técnica, a energia da sociedade no campo. Por que aquele preconceito, aquela separação que ele via no Rio Grande da sua época, final do século XIX, início do século XX, e que talvez a gente possa identificar até hoje, em que o rural significava o tosco, significava o não intelectualizado, o não refinado. Ao contrário, ele vivia em família e no seu discurso também, ele pregava isso, uma sofisticação absoluta dessa vida rural e na verdade, um protagonismo do rural na sociedade. Ele tomava como modelos alguns teóricos, alguns escritores ingleses, mas o fato é que ele vivia isso na prática. Por que a nossa dica do Diário de Cecília de Assis Brasil, que é uma recopilação amorosa, cuidadosa de um grande conhecedor e um grande escritor e historiador, que é o Carlos Reverbel? Essa é uma dica que não é nem só de leitura, é de biblioteca, é livro para se ter. A gente se emociona muito quando vê o relato de algo duro, de algo terrível, violento, impressionantemente feio, digamos assim, como é a Segunda Guerra Mundial, esse relato feito por uma adolescente em seu diário, o caso da Anne Frank. A Anne Frank é um olhar inesperado sobre a guerra, sobre algo tão terrível como a guerra. Pois exatamente a mesma coisa, claro, que em um contexto diferente, a gente vê nos diários da Cecília, escritos desde os 17 anos de idade. É muito impressionante como essa menina está falando da ópera no Teatro Colón, da dança, mas também da manteiga que ela tem que vender e levar até a estação, porque ela está cuidando da produção, também do exílio, também do Borges de Medeiros e até dos atos, dos momentos mais violentos da Revolução de 23. Realmente vale muito a pena conhecer esse trabalho. Foi editado pela LPM, se encontra por aí, que é o Diário de Cecília de Assis Brasil,
pelo Carlos Reverbel. Essa é a nossa dica do Sul da Terra de hoje. Olha só que bacana. Muito obrigada mais uma vez pela sua participação aqui no Canal Aberto. Demetrio, uma boa tarde para você. Eu que agradeço, Lívia. Um abraço grande para todos vocês. Muitas pessoas sonham com a casa própria. Algumas levam muito tempo para realizar esse sonho. E a reportagem da TV Caxias, parceira da TVE na Serra, encontrou um casal que mora em uma casa inusitada. Confira. Morar em uma pipa de vinho pode soar estranho para muitas pessoas, mas para o casal de artistas plásticos Douglas e Giovanna, essa foi a alternativa mais acessível encontrada. Sem divulgar o valor, eles asseguram que o custo da casa pipa é apenas um pouco maior que o de um carro popular, por exemplo. A ideia inicialmente surgiu da necessidade de a gente ter uma casa o mais barato possível e uma casa legal, que a gente queria ter uma casa diferente também. No começo, Giovanna se assustou com a ideia. Para ela, morar em uma pipa era inviável, mas Douglas a convenceu do contrário. Que eu me encantei, achei muito legal. Eu percebi que tinha espaço suficiente para uma casa, que daí ia caber todos os móveis dentro, que ia funcionar como casa, né? O casal, que além de morar, também trabalha na pipa, acredita que a energia que existe gira por todos os lados, principalmente por causa da ausência das paredes. Uma casa normalmente é quadrada, né? Paredes, quatro paredes e a pipa sendo redonda, ela traz uma energia diferente, né? Tudo circula dentro dela de uma maneira completamente mágica, até eu diria assim. Então isso pra gente que trabalha com arte é muito importante, porque acaba produzindo ideias até, né? Uma coisa meio assim. Um fluxo contínuo de ideias, né? Porque não tem nada tranca, tudo flui. Segundo os artistas, existem outras casas pipas em Caxias. Claro, para eles, essa é muito mais que uma casa. É a realização de um sonho de ser feliz no seu próprio lar. For you, you never know how slow. O Canal Aberto volta amanhã com outras informações. Nesta quinta-feira, nós vamos falar sobre o papel da escola na orientação para o uso da internet. Você vai saber também se vale a pena investir em ações num momento de crise econômica. Uma boa tarde para você. Boa tarde, até amanhã.